esse apaixonado. O completíssimo noticiário do Cruzeiro com o repórter do Seu Nome e Seu Bairro. Ele é Thiago Reis. Diga aí, Thiago. Digo sim, Milton, um abraço para você, para quem se liga no Rio Esportes, 11h40, show de bola, nesta terça-feira nublada, chuvosa em algumas partes de Minas Gerais, e no Cruzeiro, Milton, as coisas continuam também nebulosas, né? Situação preocupante, o cruzeirense muito preocupado com o futuro do clube, muitas contas a pagar. E o Cruzeiro, Milton, divulgou hoje o balanço financeiro do primeiro semestre de 2021. E este balanço, está apontando um déficit de 12 milhões e meio de reais. É verdade, houve redução de custos, aumento na receita, mas o Cruzeiro ainda assim registrou prejuízo. Clubes sociais, é a Campestre, né? Também o clube do Barro Preto, e também um déficit, um problema grande nas categorias de base, além dos 9 milhões de reais de salários atrasados. 9 milhões de reais de salários atrasados. Para tentar colocar essa situação em dia, houve ontem uma reunião do presidente Sérgio Santos Rodrigues com os parceiros do clube, Regis Campos, da Encamp, da construtora Encamp, Pedro Lourenço, Pedrinho, dos supermercados BH, outros parceiros, na tentativa de uma emergência, de uma solução, para que o Cruzeiro possa ao menos quitar parte ou a totalidade destes salários atrasados. A verdade é que é uma situação absolutamente caótica, mas até em contato com o Pedro Lourenço, ele garantiu ao nosso Samuel Venâncio que tem uma solução, que vai sair alguma coisa para pelo menos amenizar essa crise que gerou inclusive uma greve entre os jogadores na última semana, que se recusaram a treinar em função justamente destes atrasos. Toda a matéria, todo este balanço do Cruzeiro, o ouvinte da Itatiaia já encontra no site itatiaia.com.br, também nas redes sociais. Você que quiser acompanhar detalhadamente os números envolvendo o primeiro semestre do Cruzeiro, você já tem tudo à disposição nas redes sociais da Itatiaia. Mas, Júnior Brasil, comentarista da Rádio de Minas, voltando do descanso, Júnior Brasil fez cada foto, rapaz. Teve até foto sensual lá em Araxá. Mas, ô, Júnior Brasil, nada para se sorrir dessa situação do Cruzeiro, amigo, muito crítica, situação caótica. Segundo o Pedrinho, vai aparecer uma solução, ainda não foi dita qual é, mas o momento é muito grave. E agora esse balanço, apontando aí um déficit, um prejuízo de mais de 10 milhões de reais só no primeiro semestre. Júnior Brasil, bom dia. Bom dia, grande abraço, Thiago, show de bola, muito legal estar de volta. E você vai me deixar famoso assim, foto sensual, viu, Thiago? Agora, falando sério, falando do Cruzeiro, é preocupante, é uma situação que a gente sabe que parece até não ter fim, porque ações chegam, problemas chegam, não se encontra um caminho, não há uma equação com solução, são muitos problemas. Eu falo principalmente sobre a questão credibilidade. Que essa gestão hoje ela acaba não atraindo de parcerias. E quando a gente escuta vários nomes, aqueles cardeais no Cruzeiro que poderiam tanto ajudar, eu acho que esses homens, seja um Alvimar, um Zé Maria, o Pedrinho que já é atuante, o Regis está colocando a cara, o Aquiles e tantos outros conselheiros que teriam condição de aparecer, de atuar, de pôr a cara, de fazer um projeto, e tantos até que participaram, o Carlos, daquele conselho que foi criado e que geriu o Cruzeiro por um momento. Eu entendo que assim, às vezes estranha, Thiago, a omissão dessas pessoas que tem uma história tão ligada ao Cruzeiro. E eu falo omissão porque parece que tá todo mundo assistindo o caos acontecendo sem fazer nada, já descrente, já jogaram a toalha. E são pessoas que têm, inclusive, ascendência sobre o Conselho do Cruzeiro, que poderiam promover uma união
poderiam criar um movimento capaz de dar esse alento ao Cruzeiro que tanto precisa, porque não basta você imaginar colocar essas folhas salariais em dia e resolver o problema, não. O problema continua muito maior, tem as folhas daqui para frente, tem a questão de captação de recursos que tá pequena. Então assim, que esses homens que são tão ligados ao Cruzeiro, que viveram glórias com o Cruzeiro, que saiam literalmente de suas tocas, ponham a cara, façam algo pelo Cruzeiro. Vai todo mundo lavar a mão e jogar a toalha e ficar assistindo a casa ruir? É hora de todos esses grandes cardeais do Cruzeiro terem a hombridade de encararem esse problema e fazerem algo pelo clube enquanto é tempo, Thiago. É, o nosso João Vitor Xavier, ontem no Bastidores, até trouxe a informação de que o Alvimar Perrella poderia ser uma espécie de CEO para tentar resgatar o Cruzeiro desta draga, desse momento muito difícil em que se encontra, partindo para o terceiro ano na Série B do Campeonato Brasileiro. 11:46, ainda diante dessa chance muito remota de acesso, o Cruzeiro tem outro compromisso na sexta-feira, pensamento agora no Avaí, e os jogadores vão treinar na tarde de hoje. Técnico Vanderlei Luxemburgo tem o Norberto e o Marcinho liberados, o Adriano e o Giovani, por outro lado, ficam de fora, estão suspensos, e voltam ao time o zagueiro Ramon e também o volante Ariel Cabral, que cumpriram suspensão. Marcelo Moreno volta da seleção e também deve retomar a sua condição de titular nesse time do Cruzeiro. Nosso convidado no Rádio Esportes, o lateral direito, que também joga pelo meio campo, Rômulo, ele está conosco, aliás, é uma das lideranças desse time do Cruzeiro, para falar desta situação, salários atrasados, como tem sido esse dia a dia na toca da Raposa, com tantas dificuldades, hein, Rômulo? É uma situação que incomoda todos, né? Porque para mim até uma situação nova, né? Eu que estive sempre fora, isso nunca aconteceu lá fora, né? Desde que eu lembre. Então foi uma situação atípica, mas onde todos se mobilizaram em prol daqueles que estão sendo um pouco mais penalizados nesse momento por essa situação delicada que o clube vive, né, financeiramente. Mas o desejo, o intuito de todos foi para que isso seja solucionado e que todos juntos, né, todos que fazem parte do Cruzeiro, desde o alto até o último empregado que chegou, que todos possam ficar satisfeitos, né, embora seja uma manifestação um pouco agressiva, mas o intuito de todos é que o Cruzeiro possa viver dias melhores daqui para frente e que a solução seja dada. 11:48, Rômulo, o que você poderia falar da greve, né? Você citou aí uma situação agressiva, realmente rodou o mundo esta situação dos jogadores do Cruzeiro em greve. Como é que ficou depois da conversa com o presidente, a relação que vocês têm aí com o presidente Sérgio Santos Rodrigues? Como é que ficou essa questão pós-greve, Rômulo? Cara, o que poderia ter sido externado foi externado através das notas, tá? Então, os demais detalhes, eles estão sendo resolvidos internamente, tá? Até para preservar, né, todos que estão envolvidos e para que a solução, ela venha de uma forma mais tranquila, tá? O que a gente pode dizer é que todos os jogadores, funcionários, eles estão ansiosos, né, por uma solução, mas a gente também sabe, né, que desde o presidente Sérgio, o vice, o Edinho, o Argolo, o Paulo Assis, os grandes empresários que têm sido parceiros, né, do clube, como Pedro, o Pedrinho do BH, o Regis Campos e tantos outros, né, que têm ajudado o Cruzeiro, eu acho que todos estão se abraçando nesse momento para que a solução seja dada. Não só nós jogadores, mas a todos, né, que esperam por uma resposta, essa solução positiva. Ô Rômulo, vamos falar sobre o papel do Vanderlei Luxemburgo, com toda a bagagem, toda a experiência. Qual tem sido o papel do Luxa no meio desse fogo cruzado todo, hein, Rômulo? Não, o professor, ele sempre tá sempre perto da gente, né? Muito amigo, ele é um comandante, é um professor, mas também muito amigo, tá sempre do nosso lado. Claro que ele quer todos
tenham uma solução, tanto a parte lá de cima, quanto a parte dos jogadores, funcionários. Então ele fica nesse, como se fosse o pacificador, né, para tentar achar a solução, como ele sempre fez em toda a carreira dele. E o que ele pede pra gente sempre, né, o que ele pediu nesses dias, é que a solução fosse encontrada o quanto antes, para que a gente pudesse voltar a treinar o quanto antes, até porque a gente tem jogos decisivos, né? Embora as chances sejam bem pequenas, a gente nunca vai deixar de acreditar, né? Em relação a ele ficar ou não em 2022, eu acho que isso ele vai, eu acho que a vontade dele é de permanecer, né? Mas a gente tem que esperar, né? Porque isso, essa resposta só quem pode dar é ele mesmo, se vai ficar ou não. A decisão vai ser sempre dele. E tomara que eles fiquem. Tomara que eles fiquem, mas essa é uma decisão deles, né? E a gente tem que aguardar e ser direto perguntando pra eles pra ver qual que vai ser a resposta definitiva. Ô Rômulo, vamos falar do jogo, né? Bola que rola na sexta-feira. Cruzeiro não vence o Avaí há 10 anos. Última vitória em 2011. Uberlândia, Cruzeiro enfiou um 5-0 no Avaí. Não precisa nem ser tanto, não. Mas precisa vencer. E esse tabu de quebra para ser derrubado, hein, Rômulo? Bom, os tabus existem para ser quebrados, né? Isso é uma regra básica, né? Principalmente no futebol. Esperamos que ele seja quebrado já nesse nosso próximo encontro. Então a gente vai estar 100% focado aí. Vamos treinar a semana toda cheia para enfrentar o Avaí com todas as nossas forças. Legal, muito obrigado, muito consciente, sempre experiente, o lateral direito Rômulo conosco no Red Sport. Cruzeiro para fechar, Thiago Reis. É isso, Milton de volta no Red Esportes, jogadores voltando às atividades na tarde de hoje, ainda aguardando uma solução para a questão financeira dos salários atrasados. Reunião hoje pela manhã, informação do Pedro Lourenço, inclusive, é de que já foi encontrada assim uma saída para colocar pelo menos parte dos débitos com os jogadores em dia. Os jogadores, claro, a torcida também segue aguardando ansiosamente por esta solução. É o Cruzeiro, Red Esportes, Thiago Reis, volta você, show de bola!